Aproximadamente 850 anos antes do Yahushua, havia uma mulher por nome de Jezabel, uma princesa fenícia, filha do rei Etibal, rei dos Sidônios. Casou-se com o rei Acabe, rei de Judá. Casamento esse que tinha uma aliança como objetivo de fortalecer as relações entre Israel e a Fenícia. A sua história é conhecida através do primeiro e segundo livros de reis do Antigo Testamento. A maioria dos fenícios e catanguinenses continha no seu nome o nome do seu deus Baal, como, por exemplo, o significado do nome Jezabel ou Jezabel é Baal exalta, ou Baal é marido de, ou impuro. O significado do nome do seu pai, por exemplo, Etibal, também segue o mesmo exemplo. Bem, eu me chamo Quirino Pinheiro e você é muito bem-vindo ao nosso canal Verdade Secreta. Se inscreva e ative o sininho para ser avisado do próximo vídeo por aqui, tá bom? E para ajudar o nosso canal, compartilhe nos grupos de WhatsApp, Facebook e Telegram que você já participa. Desde já, gratidão por você estar aqui conosco, tá bom? Dado este recado, bora para o vídeo. Jezabel é mostrada no livro de Reis como a esposa do rei de Israel, Acabe. Como ele se mostrou promíscuo e fraco, deixou-se levar pela mulher de forte personalidade. Jezabel é descrita como uma sacerdotisa dominadora e potencialmente religiosa, ou seja, uma pessoa fanática. Ela se denominava porta-voz dos deuses, e isso a categorizava como profetisa. Ao casar-se com o rei de Israel, ela passou a governar de acordo com a sua cultura e religião. Como mística, ela passou a ser considerada sacerdotisa e ensinadora, promovendo a imoralidade sexual. Muitos atribuem Jezabel sendo uma prostituta. No entanto, em nenhum momento se sabe sobre a sua conduta como uma prostituta. Isso porque a sua imagem mística o impedia. Teve 3 filhos com o rei Acabe e se portava como uma verdadeira mãe e dona de casa. A sua influência superou até mesmo a autoridade do rei Acabe, superando os próprios rabinos e sacerdotes, submetendo-os às suas ordens. Israel, que já era um reino teocrático, passou a adorar Baal, e Jezabel cresceu politicamente e ordenava sobre o clero sacerdotal, obrigando os próprios sacerdotes israelitas a cultuar Baal. Suprimindo os rituais mosaicos, Jezabel passou a cultuar Baal de forma ostensiva e dominadora, sacrificando até mesmo crianças em nome do seu deus Baal. Sua atenção mística superava todas as expectativas, e os israelitas acreditavam em tudo de forma totalmente normal, temendo as suas próprias vidas. Jezabel continuou a adorar os deuses fenícios, mas não se limitou a isso. Ela também queria combater o Deus de Israel, conhecido como YHWH, ou Javé, e perseguir também todos os seus seguidores. Inclusive, recorreu ao dinheiro do tesouro público do Templo de Israel para sustentar 450 profetas e sacerdotes do deus Baal e os 400 profetas da deusa Assará, deusa fenícia da fertilidade. No Palácio Real, seria construído um templo dedicado a Baal. Aparentemente, o seu próprio marido, que servia a Javé, sentiu-se atraído pelo culto desses deuses, rompendo com Javé para um segundo plano.
Ela também ordenou que matasse todos os sacerdotes e profetas israelitas que não se rendessem a seus deuses. E muitos foram eliminados. Outros tiveram que se exilar no deserto devido à grande perseguição promovida por Jezabel. Um profeta até então desconhecido pelo seu nome verdadeiro surgiu confrontando os ensinamentos de Jezabel. Sua mensagem era o que passou a ser o seu próprio nome, Elias, ou Eliáhu, que quer dizer Javé é Deus, em hebraico. A mensagem do profeta desconhecido passou a contestar religiosamente e provocou terror entre os rabinos e sacerdotes, que passaram a exigir uma prova contundente de forma de sinal e comprovação da sua autenticidade. Era necessário que Eliáhu provasse o seu chamado por nome de YHWH ou Yahvé, que posteriormente passou a se chamar Javé e depois Jeová. Eles queriam a autenticidade bem como a verdade sobre a sua mensagem. A resistência local contra esta política religiosa foi encabeçada pelo profeta Elias, ou, como eu acabei de citar, Elial. E ele chamou o rei para um duelo da verdade. Elias representava Javé, o deus de Israel, e Acabe, o seu deus Baal. E esse foi um evento estrondoso, uma espécie de concurso religioso no Monte Carmelo, aonde o deus que mandasse fogo do céu para consumir o altar e a sua oferta seria o deus verdadeiro. E Eliáhu enfrenta 450 profetas de Baal contra ele apenas. E no grande dia, após os 450 profetas de Baal construir um imenso altar e as suas ofertas, fizeram ali um longo discurso e começaram então a fazer os seus rituais por longas e longas horas. Mas nada do fogo consumiu o altar. O tempo foi passando até chegou um ponto que eles não aguentavam mais e se conscientizaram que o fogo não ia acontecer. Então chegou a vez de Eliáhu. Ele construiu um simples altar e uma oferta. E mais, ele pede para que os profetas de Baal colocassem água sobre o seu altar para que não ficasse sombras de dúvidas. Então Elias ora de todo o seu coração ao seu Deus e de repente desce o fogo do céu e consome todo aquele altar. Toda a multidão começa a gritar Hashem, Hashem, o Deus de Elias, que significa Yahvé. E ali foi consolidado o Deus de Elias como o Deus verdadeiro. E assim Elias derrotou todos os profetas de Baal que morreram pretendendo desta forma mostrar como o Deus de Israel era a única divindade. Jezabel foi desmascarada e desacreditada publicamente. Quando Jezabel soube disto, ficou furiosa. Mandou matar Elias, que teve de fugir para Judá. Um sinal marcante nos tempos de Elias e Jezabel foi o grande desafio para esta comprovação. A proposta de Elias foi a construção de dois altares, o de Baal e o de Yahvé, que era o Deus El de Abraão, o Deus Un. O fogo incendiou o altar de Elias e o povo passou a hostilizar todos os sacerdotes que serviam a Baal e os mataram. Elias foi perseguido e refugiou-se após o sinal da chuva que havia predito. Seu ministério termina pela ordem de Yahvé, que escolhe Eliseu como seu sucessor. E aí, meus amigos, me conta aqui nos comentários o que você achou dessa história. Eu vou ficando por aqui. Não se esqueça de compartilhar nos grupos de WhatsApp, Facebook e Telegram para ajudar o nosso canal, tá bom?
forte abraço, luz e sabedoria sempre. Até o próximo vídeo.